Oi pessoal, eu vim fazer um vídeo hoje sobre a tristeza do orquidófilo. Por que tristeza? Não são só alegrias, né, que passam pela vida de uma pessoa que cultiva orquídeas. Tá vendo? Isso aqui é uma orquídea que eu tava esperando floração. Você vê que o porte vegetativo dela é bem maior, tá vendo? Ela deu um brotinho pequeno, deu uma haste, mas não veio floração. Então eu fiquei bem triste, né? Porque eu tava esperando tanto a floração dela e ela não floriu. Mas vou ter que esperar mais um ano, entendeu? Por isso que às vezes a gente fica meio triste, porque imagina, você tá esperando a floração e não flore, aí você tem que esperar mais um ano para ela poder ter a possibilidade de florescer. É bem chato, né? É igual isso aqui, pessoal, tá vendo? Isso aqui é um cataceto, nunca floriu. Ele tinha 3 botões, um botão já caiu. Aí tinha 2, né? Ah, beleza, tem 2. Agora só tem 1, pessoal, porque o outro já tá amarelo pra cair, entendeu? Tô torcendo pra que esse 1, pelo menos, salve pra mim ver a floração desse cataceto, porque senão tem que esperar até o ano que vem, entendeu? E o ano que vem vai saber se não dá uma doença nele, alguma coisa, e eu perco a planta, entendeu? Então, é uma coisa bem chata, sabe? Às vezes você tem a planta, você cultiva, tenta melhorar o cultivo e ela não vai pra frente, sabe? Então, se isso acontece com você, é uma coisa muito normal, não se desespere, isso é tipo a coisa mais normal do mundo, todo mundo passa por isso, né? Esse Dendrobium crumenatum aqui, tá vendo? Gente, isso aqui nunca floriu, e isso aqui não tá com cara de que vai florescer não, tá muito fininho esse talo. Pode ser que esse aqui tente florescer, mas é difícil. O que mais que eu mostro pra vocês? É igual isso aqui, pessoal. Isso aqui é uma coisa muito decepcionante pra mim. Eu pegar e tentar fazer o melhor pra essa plantinha aqui e ela não sobreviver. Ainda tá aqui. Eu poderia ter jogado ela fora, mas ainda tá aqui. Tá sequinha ali. Porque no fundo ainda resta um pouquinho de esperança, sabe? Então, complicado, né, pessoal? A gente cultiva as orquídeas e às vezes passa por coisas, tipo, decepcionantes. Então, isso é bem normal. Você que tá começando agora, não fica triste. Bola pra frente. Você tem outras orquídeas que precisam ser cuidadas também, então... E é isso. Eu vim mostrar pra vocês... Eu não tenho... Eu sempre quis ter a Miltonia moreliana, né? Sempre quis, por quê? Não que eu cultive, falo assim, ah, eu amo Miltonia moreliana. Não, mas... Eu comprei planta com esse nome e não é híbrido, né? Então, aí meu amigo Thiago, né? Eu peguei e mandei essa foto pra ele. E ele falou assim que isso aqui provavelmente é a Miltonia... Spectabilis. Tá vendo? Tipo, é uma espécie. Aí, eu tentando procurar na minha mente, provavelmente é ela mesmo, porque quando eu comprei, eu plantei isso aqui, tipo, há mil anos. Ó, os talinhos. Isso aqui tem anos já, tá vendo? Agora que ela foi querer ir pra frente, mesmo assim tá muito feia. E ela é a irmã, essa planta aqui, eu comprei no Nagata, que é em Presidente Prudente. E ela é irmã dessa daqui, que é a variação, como chama? É expectável semi-alba. Então, provavelmente é tal da moreliana mesmo. Então, aí é uma plantinha aqui. A diferença dela e das outras, a cor dela é uma cor uniforme no caso, né? Ela não tem várias cores. Tipo, as outras tem umas pintinhas. Você olha assim, você já percebe que tem umas pintinhas. Essa aqui já não tem pintinhas. Ela é bem... É uniforme, né? É bonito. Eu pensei em fazer um selfie nela aqui, mas não vai adiantar por causa que tá muito, muito feinha a planta, né? Mas vale a pena ter. Eu polinizei minha catleia... Eu fiz um selfie, né? Eu não queria fazer selfie, mas... Como eu não tenho outra, eu fiz um selfie. Minha catleia labiata.
tá vendo? A outra é bem diferente, tá vendo? Outra coisa que eu mostrei pra vocês, gente, isso aqui é uma plantinha muito boa pra você ter na coleção. Ela não tem beleza, assim, pra assim, eita, que bela, né? Mas, gente, quando ela flora tipo 10 hastes, 10 é exagero, mas umas, pelo menos 5 hastes numa mesma folha. Então é uma planta que vale a pena, gente. Eu gosto bastante. Isso aqui é nativa. Eu encontrei essa planta e acabei pegando. Eu já achei dela bem grandona. Essa aqui tá mais bonita, mais aberta. Eu gostaria de polinizar ela, gente, mas eu não consigo. Se eu conseguisse, eu ia fazer um monte de cápsula dela pra semear por aqui por perto, né? Ela é tipo nativa na minha região, tipo assim, sabe? Do estado de São Paulo, né? Eu mostrei esses dias essa planta, gente. E não dava assim. Agora já, ó, como já tá. Tá vendo? Vai dar um monte de flor, gente. Tô bem feliz com isso. Né, ó. A primeira vez ela deu pouca flor, mas essa vez ela vai me surpreender, ó. Né? As minhas lélias purpuradas, pessoal, tá. Eu tô ficando bem apaixonado por elas. Por quê? Quer ver, ó. Ó o tamanho desse broto, gente. Essa aqui que deu duas frentes também, ó. Não menos importante, tá vendo? Ó, dois brotão enormes. A minha alba ali também, ó. Três brotão enormes, ó. Tomara que tenha espata. Tô torcendo pra isso. As outras também. Por quê? Isso se chama adaptação do cultivo, né? Conforme elas estão bem mais adaptadas, tipo. O desempenho delas é muito maior, né? Então eu tô bem feliz com o resultado aqui. Eu vou mostrar pra vocês também uma plantinha aqui. Essa daqui eu já desisti, eu até coloquei ela aqui. Isso aí vai pro lixo mesmo, que eu já cansei dela. Só a lélia purpurada, tá, pessoal? Minha orquídea negra tá aqui ainda, eu vou manter ela aí. É que eu gosto dessas coisinhas verdes, ficou bonitinho. Mas não é orquídea, tá, pessoal? Essas bolinhas verdes. Tomara que flore isso aqui logo, logo, se Deus quiser. Isso aqui eu não lembro o nome dela. Eu comprei sem identificação, mas eu acho que é uma LC alguma coisa que eu esqueci. Torcendo pra ela florescer logo. E é isso que eu tinha pra mostrar pra vocês. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal. E até a próxima, pessoal. Não dá pra ver, né? Minhas zonas.